Vereador Oca, você vai usar o grande expediente? Já. Tá. O Márcio. João Paulo. Com a palavra, vereador Oca, que dispõe do tempo de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadora, desculpa pelo atraso, né? Mas já melhorou a estrada do Joaba um pouquinho. Tem mais poeira agora. Eu até brinquei com o prefeito. Eu acho que essa empresa que contrataram para fazer a estrada do Joaba, ela tem ou o pneu dela de um lado está todo o tempo furado, ou ela é deficiente mesmo. Ela só anda de lado. A do Ajó, então... Então, pessoal, não está fácil a nossa vida do povo do Joaba. Mas, presidente, senhores vereadores e vereadoras, como diz o vereador Moisés, que me colocou aqui na tribuna dessa casa, é pelo um fato que ontem a gente acabou descobrindo. Que a vereadora colocou no nosso grupo, e depois nós fomos procurar saber, vereador, do fato. E aí, um vereador foi até o Zezinho Cordeiro, que é o diretor do SAI, e até o Zezinho, que é o diretor, não sabe explicar a situação da privatização da água e esgoto do nosso município. Que eu tenho certeza que vivemos num município que tem água abundante, que eu acho que muitos ribeirinhos saíram do seu lugar, das suas ilhas, para vir morar para a cidade por condições de melhoria da água. Porque essa barragem de Tucuruí só nos trouxe desgraça, desaparecimento dos peixes, o rio está ficando seco, a energia cara aqui para nós, depois de 30 anos que chegou a energia aqui. E agora, querem privatizar o governo do estado. Olha, gente, enquanto eu for vereador aqui, não vai se privatizar, não. Porque a água não era para ser cobrado aonde nós temos déficit e aonde a Eletronorte fez uma barragem que veio poluir os nossos rios. Eu acho que eles estão confundindo COSAMPA com SAI, porque SAI é um órgão do município, do povo do município de Cametá, vereadores. Ele é autônomo, é uma empresa. E eu defendo água para pessoa de baixa renda, gratuito. E nós não podemos deixar aqui, porque se tiver um vereador que vá votar em privatização de água desse município, que a população veja isso. Porque nós não podemos deixar isso acontecer, pessoal. Isso, se o governador loteou por blocos, vendeu como ele vendeu a COSAMPA, e isso pode... Eu posso mudar, vereador Chico, minha posição em relação a apoiar daqui para frente o governador. Como é que vai viver a população que não tem condição de pagar a água do SAI, que custa R$7? E na hora que privatizar isso aqui, pessoal, vai ser relógio. Quem tem parente lá em Belém, veja quanto é que eles pagam de água. Pessoa carente, sabe quanto eles estão pagando? 300, 400, até R$600. Porque é relógio, vereador. Tu acha que uma empresa que ganhou, que comprou a COSAMPA, vai dar água de graça para a população, vereador Chico?
Não vai. E aqui nós não vamos deixar isso acontecer, pelo menos eu. Isso aqui é um debate profundo. Nós temos que chegar nos bairros com a população e dizer, olha, vão vender. E vocês vão pagar água no relógio. Já está com dificuldade de tomar banho. Tem casas aí que passou de 20 horas, não tem mais água na torneira. Então, gente, isso aqui, se fosse o Irace, que foi o prefeito que eu apoiei, que sou da esquerda, se fosse Valdoli, Vitor Cassiano, ou Chico, ou Ivan, qualquer um que fosse prefeito, não tinha o meu apoio para vender o SAI de Cametá. Não tem. Porque isso aqui, pessoal, se fosse vender para melhorar, para dar água de graça para a população, esse vereador aqui ia apoiar. Que o governador venda a RBA, a Rádio Clube, que é da família dele, o Diário do Pará, mas não a água de Cametá. Então, pessoal, isso aqui é preocupante. E eu parece que tenho uma audiência pública sexta-feira aqui. E nós temos que vir para cá. Porque saber quem é a população que vem aqui. Será que mesmo a população de Cametá está sabendo que eles vão privatizar a água do nosso município? Nós temos que vir para cá, vereadores. E nós temos que dizer que nós somos contra a água, a venda e privatização do SAI. E ele não tem autonomia de vir, porque quem libera aqui para ser vendido alguma coisa aqui no município é nós, os parlamentares municipais aqui. Somos nós, vereadores. Era para chegar projeto aqui para nós, a própria Eletronorte dizer, nós vamos cuidar da água de Cametá para distribuir para o povo de Cametá água de graça, de qualidade, porque nós devemos, porque nós construímos uma barragem que veio destruir, que veio poluir o Rio Tocantins. Era isso era para se tratar aqui. Então, vereadores, vamos ficar alerta com isso. Não somos contra ninguém. Agora, vender água para o povo pobre aqui em Cametá, não. A mesa que agradece, vereador.